Odeio 8 segundos! Dia 31 de outubro, Pedro Henrique e Fernando. Por que você me fez assim? 1º de novembro, Cristiano Araújo. Quero de novo, todo dia. Dia 2 de novembro, Guilherme Santiago. Foi. 3 de novembro, César Menotti e Fabiano. Essa mulher estressada. 4 de novembro, Milionário José Rico. Deixa esta vontade de Odeio 8 segundos.